Eu quero apresentar pra vocês, galera, uma ferramenta que mudou a minha vida. Eu sei que vocês estão curiosos pra saber e eu quero falar pra vocês que é o PixCut. Bom, galera, o PixCut é uma ferramenta pra você trabalhar com imagens. Então, pra quem faz thumbnail, isso aqui é uma delícia. Bom, galera, com o PixCut eu consigo remover marca d'água de fotos. Sabe aquela marca d'água chata quando você vai baixar uma imagem na internet e vem escrito, tipo, estoque? Dá pra você tirar, galera. Galera, eu fiz o teste aqui, tem como você tirar até pessoas, velho. E calma, Jovem Gafanhoto, que você não vai precisar ficar mais 2 horas recortando uma imagem no Photoshop. Com a inteligência artificial, você vai conseguir retirar fundos de foto de pessoas, carros, até animais. Você consegue tirar o fundo. Aí vocês me perguntam, tá, Delete, eu já consigo tirar a marca da água, também consigo já economizar tempo tirando fundo de foto. Não tem como melhorar mais, né? Tem como melhorar sim, gente. Galera, eu não sei como isso funciona, mas se eu pegar uma imagem com uma qualidade ruim, eu consigo aumentar a imagem até 4 vezes. E ele também ele faz uma recuperação de pixels que deixa a imagem em HD. Ele fica com uma qualidade incrível. E sabe o que é a melhor parte, galera? Que você não precisa baixar nada. Sério, é só você entrar no primeiro link da descrição, criar uma conta e acessar agora Undershare PixCut. Fala galera, beleza? Delete aqui, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. E hoje estamos iniciando aqui mais um vídeo da nossa série querida de TopCraft. Galera, sejam todos muito bem-vindos ao vídeo de hoje. Eu queria agradecer vocês porque o feedback do vídeo passado foi incrível. Muito obrigado, galera. Vamos tentar continuar com esse feedback no vídeo de hoje. E pra continuar, a gente precisa só pagar uma pequena bagatela de R$24 por mês. Eu tô dizendo a verdade, oi. Não, galera, não precisa não. É de graça, você sabia disso? Pra você se inscrever nesse canal é grátis. E por que que eu falo isso, galera? É mais 40% do pessoal que assiste os vídeos não é inscrito no canal, véi. Então ajuda o Delete e o Vale, que a gente tá quase chegando em 700 mil inscritos. Bom, galera, pra quem não assistiu o vídeo passado, a gente terminou de fazer o jornal, a temporada 3 do jornal, né? A edição 3. E ficou lindo. Ficou muito lindo. Deixa eu mostrar pra vocês, que é pra quem não assistiu, ó, vou fazer a boa aqui, hein? Não precisa nem assistir o outro vídeo, não. Mas se quiser também, pode ir. Gente, olha que coisa linda, velho. É um jornal de verdade. É de verdade isso aqui, galera. Olha só. Tudo coloridinho, tem até a data do vídeo passado aqui, ó. Top News, Vingador Mascarado. Cara, ficou muito legal mesmo, gente. E eu prometi pra vocês que eu ia entregar o jornal hoje, porque vamos captar, vamos gravar a reação de todos aqui no servidor, né? Até agora ninguém viu o jornal, nem o Dan Rick, nem ninguém. Eu quero ver o que que eles vão pensar, tá ligado? Porque a gente saiu, galera, disso aqui pra isso aqui, velho. Olha a diferença. Tá, tá mais claro aqui porque foi feito com neve, né, gente? Mas olha isso, velho. Que coisa linda. Galera, olha o que tá online, velho. O Jazz Ghost. Eu acho que eu vou entregar pra ele de novo o primeiro jornal, velho. Porque o Jazz é... O Jazz é broad demais, né, velho? Eu preciso ver o que ele vai achar do jornal. Nossa, ele tá ali! Jazz? Ô, Deletim Bão. Ô, é... Então, saiu a versão 3 do jornal. Tô entregando aí pra galera. Ah, ó, então, a versão nova aí do jornal, a gente só consegue ler no item frame. Então, olha só. Ficou sinistro, hein? Agora sim, mano. É jornalzão, filho. É, daí você pega aí. Lê as notícias lá na sua casa. Pode pegar pra você, velho. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Não, tô de boa. Você viu que tem bastante notícia do Vingador Mascarado, velho? O bicho tá avacalhando a cidade, hein? Tem que dar um jeito nesse cara, né, não, Deletinho? É, tomara que ele vá embora, né? Logo, não sei. Não, ele vai aqui pra dentro. Mano, eu vou entregar o jornal aí, ô Jazz, pro pessoal da cidade. Claro, vai lá, vai lá. Até mais, meu querido. Falou! Mano, Jazz, não sei, tá meio estranho. Bom, beleza, entregamos o jornal pro Jazz Ghost. Eu não sei porque que ele tá fazendo um presídio ali. Eu acho que ele deve estar visitando a Yu. Vamos entregar, galera, o jornal pro resto da galera aí. Porque hoje vamos finalmente também começar a mexer com o meu armazém de itens. Eu não tô aguentando, tá anarquia meus baús. Ai, galera, antes, deixa eu mostrar pra vocês. Porque eu fiz uma alteraçãozinha aqui. Eu não, né? O Dan Rick. Eu quero ver, galera, o que que acontece se eu imprimir. Olha, o que eu queria fazer é o seguinte. Eu tô imprimindo aqui, galera, o tamanho da folha A4, né? Que é o tamanho da folha normal do jornal. Eu queria fazer um jornal maior, então se eu colocar, tipo, sei lá, 4 coisas assim, ó, talvez eu consiga imprimir um jornalzão. Deixa eu ver. Ó, ele já nem se misturou, véi. Ai, meu Deus, deixa eu desligar aqui. Ok, então deixa eu pegar meu item frame. Esse jornal grandão aqui, galera, eu vou colocar no mural aqui, porque vai ficar muito lindo. Ele é gigantão. Deixa eu mostrar pra vocês, olha só. Pô, mano, olha isso aqui, galera. É um jornalzão, véi. No mural da cidade. Deixa eu ver se eu consigo arrumar um cantinho pra ele, véi. Porque tá cheio de placa aqui. Ó, que legal, véi. Mano, que da hora isso aqui, gente. Ô, esse jornal aqui, inclusive, eu tenho que tirar, véi. Que isso aqui já é antigo.
Galera, olha que legal. Top News volume 1, Top News volume 2 e Jornal Voo 3. Eu montei o nome aqui, né? Não é necessário, mas agora tá, vai ficar assim. Gente, olha a evolução do jornal, velho. Coisa linda. Tá, vamos parar de enrolação. Deixa eu aproveitar que o pessoal tá online. Entregar o jornal pra eles. Beleza, gente. Vamos tentar fazer por ordem que está aparecendo no tab. Eu vou tentar, então, entregar o jornal primeiramente pro Apu. Eu entreguei pro Jess, porque vocês estão ligados, né, galera? Eu amo o Jess. Eu amo. Eu acho que o Apu, ele tá aqui. Deixa eu ver. Mano, o Apu vai limpar um oceano, velho. Meu Deus, eu também vou limpar mais pra frente. Eita, olha o que apareceu aqui. A gente tá tentando, galera, ver se dá sorte de spawnar os trade, porque ele vai vender aquelas flor nova, tá ligado? Que só spawna com trade. Opa, e aí, Apu? É, e aí, Deletinho, como você tá, meu querido? Beleza? O que você tá aprontando aí? Mano, eu tô fazendo o trabalho que você deveria ter feito há muito tempo, Deletinho. Coisa boa, não é? Decente. Ô, Apu, eu tenho minhas desculpas. Você quer escutar? É, vai. Eu tô com tempo, mas eu fiz essa farm aqui. Fiz essa farm aqui antes do episódio 10, Apu. Dá um desconto, velho. Não tinha nada. Aquela farm que tinha antes, você fez menos de 10 episódios. É. Caraca. Eu fiz. Era muito fácil, né, mano? É facinha. É a famosa farm de Guardian simples, tá ligado? Ô, eu vim entregar o... Que você manda? Vim entregar o jornal pra você, velho. Nova edição. Ficou sabendo que lançou? Não. Aqui, ó. Inclusive, fazia tempo que não... Ué? Reaja. É diferente? Reaja. Aí, ó. Não, pera aí, calma lá, vamos ver. Meu Deus, é muita informação aqui no internet. Nossa, agora ele é com cor, mano. Que da hora, cara. É, tem bastante foto também, né, velho? Que da hora. Mano, pera aí, esse aqui é pra mim? Eu vou dar uma lida nele depois, mas achei muito bom. Você botou vários notícias. Tudo que aconteceu na cidade aí, você colocou, velho. É, dá pra fazer agora um compilado de notícia, velho. E você parou pra ver, Apu, que o Vingador, esse Lazarentim, tá na metade do jornal, velho? Então, o bicho tá bacalhando aí, hein? Então, mano, mas é curioso porque aconteceu muita coisa com ele também na semana, né? Então faz sentido. Teve também um acidente ali, a Iopresa. É, então, o hospital. Bastante mano, coisa, velho. Que da hora, velho. Isso aqui é pra mim? Você não tem uma edição maior, não? Então, pior que eu devo ter, deixa eu ver aqui. Ah, tá no enxeste, hein? Achei? Tem ali embaixo, ó. Dá uma puladinha lá pra você. É porque eu não consigo ler direito esse pequenininho aqui, Delete, mas você... Esse aqui tá bom, velho. Com esse aqui eu vou conseguir ler de boa. Ô, pô, mas eu acho que em vez de ficar aumentando a letra do jornal, eu acho que é melhor você tentar ir no oculista. Deixa eu, me deixa. Me dá outro jornal pequeno. O volume 3 pequeno, né? Esse aqui me deixou o pôster. Aí, ó. É. Da hora, velho. Deletinho, mano, muito obrigado. Depois eu vou dar uma lida direitinho com calma. Mas, velho, muito top, cara. Gostei. É nóis, Apu. Vou deixar você trampar aí, vai. Até mais. Valeu. Beleza, gurizada. Vamos entregar o jornal pro Dan Rick agora. Cara, inclusive, gente, eu posso tentar pegar umas redstone emprestadas com o Dan Rick, velho. Eu já consigo fazer o separador de item meu ali, velho. Que eu vou mexer com ele hoje e não tem nada de redstone, mano. Eu não tô afim de minerar, tá ligado? Mano, olha a máquina mega louca que o Dan Rick fez aqui, velho. Ô, Ordinário. E aí, Delatinho? Que você tá aprontando aí, véi? É uma farm. Que isso, hein? Ô, eu vim trazer o jornal pra você, véi. Ah, é? Passa aí, então. Ó, vou mostrar aqui, hein? Ó, se liga. Impressora lá, ela deu certo, hein? Certinho, cara. Ficou muito bom. Imprimiu em 4K o jornal, véi. É, e o pôster? Você conseguiu fazer, que você tinha me comentado? Consegui também, tá lá no mural, véi. O pôsterzão, coloquei 4 folhas, aí ficou grandão. Nossa, aí sim, hein? Tá satisfeito aí, então, com a... Mano, demais, véi. Valeu a pena lá você ter batido no meu prédio. Ganhou a impressora bolada, velho. É, rapaz, ficou muito bom mesmo. Mano, eu vou indo aí que eu preciso entregar pra um monte de gente de jornal ainda, velho. Beleza, obrigadinho aí, já vou lá dar uma olhada aqui no que aconteceu. O acidente saiu aqui também, velho. Saiu, velho, só que olha só, não, como a gente fez o acordo lá, mano, não vazei o nome não, tá ligado? Ah, boa, aí sim. Valeu, Delatinho. É nóis, valeu. É, porque o acordo era o seguinte, o Dan Rick ia me dar a impressora e eu não ia falar nada pra polícia, né? Então valeu a pena, galera, ganhei uma impressora bolada. Gente, o foco tá lá longe, então eu vou tentar entregar aqui o jornal pro LG, porque ele tá na lista aqui, ó, é o próximo. Ele tá aqui no restaurante. LG? Alô? Oi? Oi, tudo bom, amigo? Como você tá? Eu tô com fome, mano. Cadê o restaurante aqui? Cadê as comidas? Tá com comida na mão aí. Ah, cara, eu tava fazendo isso agora, tava planejando a decoração, ó. Eu fiz até uma base da cozinha, não tá nem pronta, mas eu fiz uma mini base do balcão de atendimento aqui dos bagulhos, então tá aí, cara. Eu nunca vi um piso tão bonito na minha vida no Minecraft, velho. Tu gostou real? Tu real gostei. Gostou mesmo? Não, de verdade, eu gostei desse piso aqui, ficou diferente. Cara, eu também queria fazer um bagulho bem diferente, né? Sabe quantas vezes eu usei esse bloco no Minecraft? Não só esse, nenhuma. Mas as variantes? Nenhuma. Nenhuma. Tô ligado. É, velho, você conhece... Eu falei, eu quero usar esse bagulho também. Mas então, eu vim contribuir com a decoração do seu estabelecimento. Como? Tá aqui, ó. Você vai deixar na parede isso aqui, hein? Calma aí, tá muito alto. Aí. Pera aí, o jornal volume 3? É, o jornal, eu comprei, na verdade eu ganhei uma impressora nova, né? Agora tá em 4K, velho, tá...
Olha o meu anúncio da minha loja aqui. É, olha aí o anúncio. Lança uma nova loja de carros em Top City. Venha conhecer o local praça da... Caraca! Ô! Oh, caraca, que da hora! Eu ali, ó, todo boadinho, mas eu. É, ficou... Câmera minha tem que trocar, vai, tá ruim. Depois que eu deixei cair, ficou ruim. Pronto, já tu comprar uma câmera melhor, porque olha a qualidade disso, mano. Pô, mas você viu, mano? Agora tá com imagem, tudo coloridinho, ficou lindo, mano. Não, eu vou até parar aqui e dar uma boa lida, mano. Na moral, que da hora, mano. Parabéns. É, é nóis. Olha, G, eu vou deixar o Celê no jornal aí, que eu tô corrido aqui. Tem que entregar pra um monte de gente que não serve ainda, véi. Ah, beleza, tamo junto, mano. Vai lá e boa sorte. É nóis, brigadão. Foquinha, Foquinha. Alô, e aí, Daletinho, vale. Como você tá, meu querido? Prendendo muita gente aí, véi? Ah, véi, por enquanto só tem uma pessoa presa, mas... E isso daqui, véi? Que é isso aqui? É, então, não te falei sobre isso, véi? Tem um invasor na cidade, mano. Não, então, o invasor apareceu lá no carro do LG também, véi. Ele apareceu por lá? Apareceu por lá e roubou os pinos do pneu, véi. Os pinos da câmera de ar. Esse cara tá aprontando. Mano, eu tenho que investigar urgente sobre ele, porque... Teve uns negócios aí que eu não posso contar, que aconteceu, mas eu tenho que ir atrás dele urgente, mano. Depois eu também, qualquer novidade, você fala pra mim, velho, que eu preciso de notícia pro jornal. Caramba, que isso, velho? Ô, louco! É o novo jornal, velho. Caraca, que da hora, velho! Mano! Gostou? Cara, ficou insano, velho! Mano, tá em HD, que o jornal tá dando dinheiro, né? A prensa comprou a nova prensa. Caraca, velho, que top, mano! Você viu? A gente colocou várias imagens aqui agora, tá tudo bonitinho, reformulamos a logo, tá da hora, velho. Mano, tá muito insano, velho, isso daqui. Olha lá a fotinho da Rio de ontem, velho. Ô, Foca, eu vou indo aí que eu preciso entregar o jornal pro resto da galera que tá online, beleza? Tamo junto, meu querido. Vai lá, bom trabalho pra tu, meu. É nóis. Mano, que da hora, galera. Geral tá curtindo aqui o novo Jornal da Cidade. Eu vou pegar esse quadro aqui e vou colocar aqui, ó. Deixa ele aí, velho. Tá, então tá na vez do Nerd Hars. Olha aí, meu querido. Opa! Vamos pra terra firme ali, véi. Caraca, Danetinho, você é doido, véi. Deixa eu pegar isso aqui na mão, véi. Deixa eu pôr aqui na mão. Primeiro acidente. Nossa, que da hora, velho. Uma coisa que eu percebi, Raul, é que todo mundo nessa cidade aqui é cego. Porque tá todo mundo lendo jornal assim, ó. Mas é, mano, as letras são muito pequenininhas. Mas dá o zoom do Optifier, dá o zoom do Optifier aqui, ó. Ah, é verdade, cara. Olha que da hora, velho. Ô, como é que faz pra pôr um anúncio aí, mano, da NRTV? Então, a gente pode conversar agora que eu tenho uma impressora, eu consigo fazer um jornal por dia, se quiser. Caraca. Ó, esse um bloco que eu te dei é pra tu colocar a propaganda da minha TV lá no seu jornal, beleza? Mano, pode deixar, House. Na quarta edição, vai ser tu que vai pro jornal, velho. NRTV, não esquece. Não, daí, na hora que eu for fazer todo o procedimento de colocar no jornal, eu vou marcar pra você pra tirar uma foto e tudo mais. Vai, entendeu? Vai ser demais, viu? Vai ser demais, viu? É. Eu vim barganhar. Barganhar? Vim barganhar, né? O que você quer barganhar, mano? Então, eu queria ver se você te comprar umas headstone, velho. Headstone? Você tá precisando de headstone? Ih, queria fazer um separador de item, sabe? Aí vai bastante repetidor, essa loja de headstone, eu não tenho nada, velho, nada de headstone. Nada. Não, o baú tem só teia de aranha, velho. Tá, então, deixa eu ver, cara. Eu tenho bastante headstone, porque eu andei minerando bastante, sabe? Aham. Uhum. Mano, olha o separador de item do Dan, gente. Dan do céu, meu Deus do céu, véi. Um dia eu cheguei nesse nível aqui, hein? Um dia eu cheguei, hein? Tô vendo aqui. Meu Deus! Mano, você me descola aí uns 3 pack de bloco? 3 pack de bloco? Tá. Isso. Você quer quantos por eles? Ah, o que o seu coraçãozinho mandar. Ah, então vou te dar aqui mais uma edição do jornal. Toma. Meu Deus. Mano, eu te dou 10 diamantes. Por favor, aceita. Tá, aceita, pode pegar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tem mais, hein? Na verdade, a gente andou melhorando demais, tá ligado? Peguei 3 packs de bloco, véi. Obrigado, Dan. Salvou minha vida, véi. Caralho, galera. O Dan salvou aqui, véi. 3 packs de bloco é muita coisa. Eu acho que vai dar pra nós construir, sim. Bom, galera, como a gente tá cheio de coisa pra fazer hoje, eu vou deixar pra entregar mais jornal no próximo episódio. Ou talvez eu faça em off mesmo depois. Eu preciso dar continuidade, galera, ao meu separador de item, velho. Eu tô na anarquia e, sério, é muito ruim, gente. É muito ruim jogar, sabe? Ter tudo bagunçado.
Tá, galera, tô aqui no segundo andar. Olha só essas elytras, gente. Que lindo. Um dia eu quero juntar dinheiro pra comprar essas elytras, hein? Nossa, olha as armaduras de nederita diferente, velho. Que legal. Tá, me falaram que aqui vem de quartzo. Deixa eu ver. Tijolo nether novo, tijolo de argila. Ah, bloco de quartzo. Beleza, minha gente. Eu vou tentar ficar fitado. Tudo que eu preciso pra começar a mexer com o meu separador de item, galera. E a gente tem muita coisa. Eu preciso separar todos os itens, né? Deixa eu ver o que eu vou fazer. Eu acho que eu vou fazer só de blocos, aquela primeira fileira, né? Como eu falei pra vocês. Então eu vou separar aqui... Ó, bloco de terra, bloco de moss brick. Tudo que eu tiver em excesso, galera, eu vou estar separando, véi. Bom, galera, depois de muito tempo, consegui fazer aqui, ó. Bom, galera, só, craftei aqui um monte de redstone comparador. Também craftei aqui um repetidor. Tem bastante tocha e eu só tenho aqui um pack de bloco, véi. Isso aqui vai me comer muita redstone. E eu tava dando uma olhada, galera. Seria legal a gente deixar um espaço pra nós fazer só com itens de mineração, tá ligado? Porque daí a hora que eu voltar da mineração, é só eu despejar o baú e vai cair tudo aqui, ó. Aí só que eu teria que pegar todos os itens, né? Todos os blocos. Todos os blocos de minério e tudo mais. Isso aí é um trabalhinho. Deixa eu ver aqui. Beleza, galera, vou fazer assim de carreirinha, porque talvez vai mais rápido, velho. Beleza, galera, eu acho que essa primeira parte aqui do separador, ela tá pronta, né? Eu só preciso passar o funil interligando aqui por cima, né? Ligado no comparador. Deixa eu ver se tem mais funil aqui. Tenho. Olha só, gurizada, eu tenho que pegar esses funil e colocar mirado no comparador, velho. Senão não vai funcionar. Beleza, gente. Esse aqui é basicamente o coração da máquina, né? Parece simplesinho e é... Pior que é mesmo, galera. É bem simplesinho mesmo. Não é só parece, não. Olha só, galera. Pra mim começar a separar os itens, né? Eu vou colocar aqui, por exemplo, pedra, né? Deixar travado com pedra. E eu quero colocar o item que eu quero separar, né? O item que vai cair no... nessa fileira de baú. Por exemplo, aqui eu coloquei hopper, né? Mas eu não vou colocar hopper aqui, né? Vou colocar outro bloco. Mas é basicamente desse jeito. Só que se eu colocar pedra no sistema, vai quebrar. Porque, olha só, tem um monte de pedra no funil também. Então, galera, pra gente resolver isso, a gente pode pegar um item que a gente tem em excesso e renomear. Porque nunca vai cair um item igual, tá ligado? Porque ele tá renomeado. E eu posso fazer isso com o quê? Deixa eu dar uma olhadinha aqui. Tá, galera, peguei um item aqui bem peculiar. Se eu renomear de cardo de cana. Teoricamente, é impossível cair uma cana escrito cardo de cana. Só se eu jogar essas mesmas, né? Mas eu vou jogar fora depois. Então, beleza. Agora sim, eu coloco cardo de cana aqui e eu coloco a stone. Então, galera, toda pedra, né, toda stone que passar por aqui, ela vai cair nesse baúzinho. Esse, basicamente, é o coração, é o separador de item que eu quero fazer. Ele é bem simplinho, galera, então vai ser bem chato eu ficar mostrando ele e tudo mais, né? Então eu vou replicar nos outros dois lados que falta, beleza? Gente, achei que não ia dar e deu, velho. Sobrou material, tá ligado? Eu vou guardar, porque a gente vai meio que replicar toda essa máquina mais uma vez pra cima. Eu quero ter duas dessa aqui, gente, uma em cima da outra. Mas, por enquanto, gente, eu vou usar desse jeito mesmo, porque, olha só, coloquei o baúzinho. Teoricamente, se eu colocar tudo meus itens aqui, ele já vai começar a ser distribuído. Mas eu preciso organizar, né? Preciso começar a separar aonde que vai cada coisa, velho. Ó, a pedra, mano. Eu já posso colocar a pedra, tá ligado? Tipo, como o lugar dela é aqui, se eu não me engano. Deixa eu ver. É, ó. Como o lugar dela é aqui, eu já posso colocar ela aqui mesmo, ó. Tá, beleza, gente. Deixa agora eu dar uma olhadinha no que eu vou separar. Calcite eu tenho bastantinho, é bom separar. Gente, olha só, peguei bastante bloco. Peguei algumas escadas também, né, velho? Porque eu tava dando uma olhada no meu armazém, velho. Como tá uma bagunça, eu não tenho muita coisa não, velho. Porque eu evito de ficar colocando coisa lá. Configurei aqui com a maioria dos itens que eu tenho em excesso lá, velho. E eu deixei um espaço sobrando, galera, que eu vou tentar fazer aqui o resto com itens de mineração, tá ligado? Então, o que eu tô precisando fazer? Eu acho que eu vou colocar todos os meus itens em Shulker Box. Pera aí que eu preciso colocar um baú aqui, ó, pra ser descarregado todos os itens. Ó, eu não peguei todos os itens, porque senão eu ia ficar passando item que não tá na máquina e ia ficar atrasando aqui o nosso rolê, né, velho? E pra me testar, pra ver se tá funcionando, galera, eu peguei só os que eu basicamente coloquei. Será que se eu colocar ele... Ah, ele chupa, velho. Que da hora, mano. Bom, galera, basicamente é isso aí, o nosso separadorzinho de item, né? Eu vou começar a descarregar todos os nossos itens aqui. E aí, a hora que terminar de coisar tudo, tá ligado? Aí eu vou ver certinho, tipo, ah, aqui caiu tal item. Eu faço a decoraçãozinha com tal item, tá ligado? Por exemplo, aqui, ó, se não me engano aqui é pedra, eu vou fazer o seguinte. Coloquei uma escada, né? Provavelmente eu coloquei essa escada de outra cor. E eu coloquei aqui a pedra representando esse baú aqui, que vai ser o baú de pedra. Nice. Deixa eu ver se já caiu aqui algum item. Ó, tá separando, velho. Tá indo pra algum lugar os itens. Se eu não me engano, terra eu coloquei pra cá, ó.
Mano, tá dando certo, galera. Olha isso, velho. As mouse block já veio tudo pros baús certinho. Então deixa eu pegar aqui uma mouse block. Aqui é terra, tá começando a separar a terra já. Olha aí, galera. Assim nosso separador de item começa a ganhar vida. Bom, galera, eu vou ficando com esse vídeo por aqui, né? Eu vou organizar ele certinho aqui em off, velho. Aí nos próximos episódios a gente pode já pensar em como a gente vai fazer o separador de itens em cima, né? É, em cima eu tava precisando colocar itens mesmo, tipo plantação, essas coisas. E aqui mais blocos, escadas, essas coisas. Vou ver certinho. E é isso aí, galera. Aos pouquinhos a gente vai montando aqui uma máquina super inteligente pra guardar nossos itens, mano. Porque só assim pra eu conseguir ficar organizado. É isso, galera. Eu vejo vocês no próximo episódio. Eu vou ficando por aqui. Um grande abraço, falou, fui!